sinal de alerta na linha de produção. Apesar de alguns esforços do governo e da mobilização conjunta de empresários e trabalhadores, indicadores oficiais apontam nova queda de produtividade no setor industrial brasileiro, principalmente na indústria de transformação. Alguns fatores são apontados por especialistas para justificar o quadro negativo: câmbio, juros, preço da energia elétrica, carga tributária, infraestrutura deficiente e incentivos fiscais a produtos importados. Mas então, quais seriam as estratégias para recuperar a produtividade industrial em produtos com maior valor agregado? Como investir em inovação e qualificação dos empregos e da mão de obra e, ao mesmo tempo, aumentar a competitividade? Debater estas e outras questões que envolvem o atual momento da indústria brasileira é fazer a reflexão sobre as nossas opções e possibilidades de desenvolvimento, para continuar a construir juntos um país melhor e mais justo para todos. Olá, o Melhor e Mais Justo de hoje discute a indústria brasileira na atual conjuntura econômica. Para essa conversa convidamos Donizete Duarte da Silva, que é diretor da CIESP Diadema, empresário, sócio da CSI, Controles e Sistemas Industriais. Luiz Albert, neto presidente da ABIMAC, Associação Brasileira da Indústria de Máquinas e Equipamentos. Alexandre Venturini Lima, responsável pela área de transferência de tecnologia da Agência USP de Inovação. E Walter Sanches, secretário de Relações Internacionais da CNM CUT e representante dos trabalhadores no Conselho de Administração da Daimler. Bem-vindos. Contexto do capitalismo contemporâneo, com forte integração financeira e produtiva global, está modificando políticas econômicas, relações comerciais, a gestão empresarial, o mercado de trabalho. A indústria brasileira tem enfrentado problemas nesse cenário por razões estruturais e conjunturais internas e externas, inclusive em função da crise, né? Da crise europeia e americana, quais os principais problemas da nossa indústria? Bem-vindos novamente. Vou começar aqui com o meu xará, Luiz. Bem-vindo. Obrigado. Como é que você está vendo o cenário industrial atual e por que a gente está enfrentando problemas? Olha, desde que nós assumimos a ABIMAC, tem 4 anos atrás, essa diretoria, eu me senti o chato da história. Onde eu ia, eu falava do processo de desindustrialização que está ocorrendo no Brasil. Esse processo está virulento, nós estamos sendo invadidos de tudo quanto é lado. Então, antes o problema era o asiático, hoje não é só o asiático. Hoje, o asiático, China. China, é. Com nome e endereço, China. É, China, China. Ah. Hoje você está tendo o alemão, o americano, todo mundo vindo para cá. Por quê? Nós estamos numa guerra comercial. Hoje o mundo todo está numa guerra comercial. E se aqui no Brasil nós não tomarmos cuidado com isso daqui, eu vou te dar uns números para você ter uma ideia do que acontece. Na década de 80, nós éramos o 5º maior fabricante de máquinas do mundo. Hoje nós somos o 14º. Perdemos competitividade. Você pega em 2004, de cada 100 máquinas vendidas no Brasil, 60 eram fabricadas aqui e 40 eram importadas. Hoje, 2004 para hoje, hoje se inverteu completamente. De cada 100 máquinas que eu vendo no Brasil, 40 são fabricadas aqui, 60 são importadas. Só que um processo muito agravante mais ainda. Dessas 40 ainda que sobraram para mim, metade dos componentes que tem lá dentro já são importados. Então, o que acontece? O que acontece nos números do governo, que para você entender o que é esse processo de desindustrialização? Eu continuo faturando, eu continuo vendendo máquina aqui. Só que eu não consigo mais competir com você, com o chinês. Eu vou lá na China, pego uma representação daquela máquina, eu trago ela para cá, tiro a plaquetinha lá do Xing Xing Ling, põe a minha e vendo aqui dentro do mercado interno. Eu continuo faturando, eu continuo recolhendo meus impostos, mas eu não fabrico mais. Eu estou perdendo todo o conhecimento que a indústria de transformação gera. Por isso que chama indústria de transformação. Eu transformo, né? Já se falava lá atrás que na natureza nada se cria, tudo se transforma. Então, a indústria de transformação, ela pega o minério, transforma num aço, do aço eu transformo no automóvel eu transformo num avião e por aí vai. Quanto mais eu agrego tecnologia, mais eu tenho conhecimento. E o Brasil é o único país do mundo que tributa quem faz isso, quando você investe em inovação e tecnologia. Chega ao absurdo de quanto mais inovadora é a minha empresa, quanto maior é a minha cadeia produtiva, em função desses impostos encascados que eu tenho aqui, chega a 36% dentro de uma máquina que eu vendo de imposto. Eu repito, o Brasil é o único país do mundo que tributa quem investe. E na outra ponta, o Brasil premia o capital especulativo com a maior taxa de juros do mundo, que depois a gente pode discutir isso aqui, porque, na minha opinião, é o maior câncer que nós temos aqui. Vou te dar um número. Nos últimos 16 anos,
8 anos de Fernando Henrique Cardoso, 8 anos de governo Lula, mais um ano do governo Dilma, sabe quanto o governo brasileiro já pagou de juros? 3 trilhões de juros. Se você for corrigir isso, dá mais de 6 trilhões de reais. Dá para você ter uma ideia do que é isso? É a maior transferência de renda que um país já fez na história do capitalismo de um único, por um único setor. Deixa eu botar o Donizete na conversa, porque o Donizete dizia para a gente em off, quando a gente está conversando, se preparando para entrar aqui no estúdio, ele dizia assim, olha, às vezes é exagero dizer que a indústria no Brasil é indústria. No Brasil a gente tem muita fábrica, porque tem pouca produção de conhecimento, ciência e tecnologia, etc. Essa é uma questão estrutural, né? Não começou hoje, não tem um problema histórico aqui. Queria que você analisasse, inclusive trazendo essa questão para a mesa, mas a situação atual, quer dizer, isso impacta como a indústria brasileira e se você vai na mesma direção de análise do Luiz, que começou a conversa aqui, Donizete. As análises que nós fazemos no CIESP, elas combinam completamente com o cenário que o Luiz tem traçado. E a gente pode dizer coisas assim, por exemplo, imagine o seguinte, eu pago R$ 2.000 de salário para um funcionário. Esse funcionário leva R$ 1.400 para casa, porque o resto é descontado na fonte. Só que a empresa, para pagar o salário dele, ela precisa ter R$ 4.000 em caixa. Para ela ter R$ 4.000 em caixa, ela teve que faturar 8. R$ 4.000 em caixa por conta dos encargos, isso, né? Isso, ela faturou 8, pagou metade de tributo, ficou com 4 em caixa, aí com esses 4 ela conseguiu pagar R$ 2.000 para o funcionário, que levou R$ 1.400 para casa, e quando esse funcionário vai gastar o dinheiro, ele descobre que ele só tem R$ 700, porque o resto é imposto. Então veja que situação, eu precisei faturar R$ 8.000 para gerar R$ 700 de riqueza na mão do trabalhador. Não tem algo errado? E aí nós temos a seguinte figura. Quando a gente fala do problema brasileiro, a inexistência praticamente de indústria e de fábrica, é porque nós esquecemos de valorizar o cidadão como o objetivo e o grande agente do desenvolvimento de uma nação. Pensa, existem discussões muito sérias que se sustentam na discussão de capitalismo, socialismo ou o que seja. E até existe uma figura muito perigosa quando a gente fala sobre esse tipo de tema. Por quê? Porque o capitalismo, ele acredita tanto no cidadão que ele acredita que ele tem que ser senhor de suas próprias decisões. O socialismo, ele age do contrário, ele acha que o cidadão é tão vítima que ele precisa ser tutelado pelo Estado. Eu não gosto de pensar que meu filho um dia, ou minha filha, vão ser tutelados pelo Estado. Eu acho que todos nós queremos que os nossos filhos sejam donos do seu próprio nariz, que tenham condições de desenvolver uma vida digna e que possam criar seus próprios filhos com bastante liberdade. E nesse sentido, todas as vezes em que nós criamos estruturas tributárias e por consequência, para financiar essa estrutura, taxas de juros imensa, como o que o Luiz está levantando, o que a gente está criando é um câncer na nação. E isso age, como outro dia o Fausto do Diese estava comentando numa reunião nossa, que é como se nós tivéssemos osteoporose e só descobríssemos isso quando o osso quebrou. Na verdade, o osso da indústria brasileira quebrou. E esse momento é um momento muito crítico que permite a gente ousar dizer, ou nós rediscutimos a visão de como nós devemos tratar o cidadão brasileiro, o trabalhador brasileiro, ou nós não vamos ter do que nos orgulhar nos próximos anos. Sanches, entra na conversa. Dizer, do ponto de vista do trabalhador, inclusive, como o trabalhador está vendo a questão industrial hoje? Quais são as principais reivindicações? Qual a luta do trabalhador, por exemplo, aqui na região, numa região metalúrgica como a do ABC, mas em sentido geral? Uhum. Veja, nós em 2011, no início de 2011, a gente chamava a atenção do governo para o problema que a gente já estava avistando por conta do mix das importações, né? E o governo não parecia que não entendia, porque estava vindo de um ano de 2010, PIB de 7,5%, geração de 2 milhões e meio de empregos, né? Arrecadação, investimentos externos vindo para cá, investimentos produtivos. Então, vocês estão reclamando do quê, né? E custou para a gente conseguir mostrar que nós passamos um tempo de crescimento muito forte, em que mesmo os investimentos acontecendo, tendo contratações, as empresas trabalhando em regime de horas extras, né? Com novos empregos, etc.
os importados eles entravam para suprir a falta de capacidade da indústria nacional. A hora que isso deu uma refreada, e principalmente a crise na Europa e nos Estados Unidos, que deu uma supercapacidade para eles lá, ociosa, começaram a invadir. Isso somado com o problema nosso, né, dessa ação das moedas aí, as moedas fortes aí, chinesa e americana, aí, fazendo um movimento para poder ganhar competitividade, artificialmente baixar o valor das suas moedas, quer dizer, foi o caldo do, né, do capeta, que eu diria, né, para poder atacar a indústria brasileira. Um mercado crescente, né, desprotegido, com estrutura tributária complicada, que o pessoal falou aqui anteriormente, né, um sistema tributário em que tributa a produção e o consumo, e pouco tributa a renda e a riqueza e a propriedade, né? Ou seja, a estrutura totalmente diferente. O parlamento não dá sinais de que vai mexer nesse problema da estrutura tributária, né? E a gente começa assim, o que a gente chamava atenção, e todos os movimentos que nós temos feito, inclusive o conjunto do setor produtivo de forma conjunta, é justamente para chamar atenção para esse problema, né? Em que nós não queremos que esse problema seja levantado, e tanto os mecanismos de defesa econômica, né, do Plano Brasil Maior, como outros mecanismos que são importantes, investimento em inovação, né, e as medidas macroeconômicas para defender a moeda e tal. Nós não queremos que isso aconteça só depois que começar as demissões. Uhum. Né? Então, por isso que nós estamos nos antecipando, fazendo um movimento conjunto, né, dos setores produtivos, para poder chamar atenção para que essas medidas têm que ser tomadas. Defesa econômica, né, de defesa de conteúdo nacional na indústria. Né, defesa econômica, tem havido uma discussão na direção de defesa econômica e protecionismo. As salvaguardas, as desonerações, etc., que já estavam previstas e algumas já estão ocorrendo no Plano Brasil Maior, lá de 6 meses para cá, e outras estão sendo anunciadas, são entendidas como protecionismo comercial, econômico? Veja, tem várias medidas que podem ser feitas, e esse é o problema que o Brasil não estava nem praticando, nem aquelas que são no limite da OMC, da Organização Mundial do Comércio. Mesmo as taxas de importação, né, a obrigatoriedade de conteúdo nacional mínimo. A China tem conteúdo nacional, inclusive, por exemplo, no setor automotivo, que eu conheço um pouquinho melhor, eles têm por partes do veículo. Então, por exemplo, o trem de força, que é motor, transmissão e eixos do automóvel chinês, tem obrigatoriamente que ter 80% de conteúdo nacional. Os outros eles vão balizando, de forma que, na média, eles têm 65% de conteúdo nacional. É Alexandre, falando em inovação, tecnologia, etc., falando de tecnologia, né, ainda não falamos de inovação, entra na conversa, bem-vindo. Com certeza. Como é que vocês têm analisado, desde lá dos estudos do laboratório? A agência USP de Inovação, ela faz exatamente essa ponte, é um canal de diálogo da universidade com a iniciativa privada, com a sociedade, com as indústrias. O que a gente tem percebido muito forte é que existe uma grande preocupação em termos institucional do governo de você focar no desenvolvimento em termos de tecnologia de ponta, então você tem programas de investimento. Falou-se nas linhas de fomento permitido pela OMC. As linhas de fomento à inovação são uma das poucas mais abertas que a OMC permite. O governo aproveita muito pouco, apesar da lei do bem, né, ter sido colocada mais recentemente, mas que efetivamente não consegue atingir as pequenas empresas. Quer dizer, obrigatoriamente quem vai conseguir tirar um benefício da lei do bem na área de inovação são as empresas que têm lucro real. Tá? E você não consegue trabalhar aquela inovação cotidiana que aumenta a produtividade da empresa, permite um ganho com um menor risco de investimento. A universidade tem programas, existe o Programa Brasileiro de Respostas Técnicas, que procura cobrir uma lacuna nessa área, mas a gente não tem visto políticas muito claras. Na universidade, a gente tem um enfoque, hoje, dentro da agência, de promover esse diálogo. É difícil achar interlocutores, porque hoje no Brasil existe, na área de exatas, por exemplo, um déficit de engenheiros,
E a hora que eu pego um laboratório de pesquisa e tecnologia da universidade, onde eu tenho pós-doc, ele precisa até mais do que um engenheiro para dialogar... Pós-doc é um estágio pós-doutoral. Pós-doutorado, né? Tá? Onde você tem cientistas pensando na ponta, eu preciso de um interlocutor na empresa no mesmo nível. Tá? Então, esse diálogo ele é complexo no mundo inteiro, a realidade das universidades e centros de pesquisa é diferente da realidade da indústria. Isso é assim não só no Brasil, é assim no mundo inteiro, né? No Brasil fica mais difícil porque você não tem essa interlocução. Então, dentro da agência, a gente tem trabalhado exatamente tentar aumentar essa interlocução. Falta um pouco de cultura também, né? Dessa relação entre universidade e empresa no Brasil. A gente não tem uma cultura muito fortemente desenvolvida. Tem para alguns setores, mas alguns... não é generalizado. Exato. Né? Tem para alguns setores, setores que efetivamente hoje têm uma área de pesquisa colocada. Eu acho que muito mais do que a cultura, isso dentro da universidade, sim, a gente tem trabalhado para mexer, para mudar essa cultura. Uhum. A universidade é um ambiente pluralista, quer dizer, então você tem várias opiniões e é bom que seja assim, ela foi criada para isso. Tá? Mas durante muito tempo se via essa relação entre universidade e empresa muito mais pelo lado pejorativo do que pelo lado do bem-estar da sociedade. Isso tem mudado muito, radicalmente. Tá? Agora, do lado da empresa, eu acho que falta muito mais o diálogo e entender que a universidade é, sim, como missão a formação de pessoas, quer dizer, fornecer pessoas com capacidade de levar os negócios para frente, mas pode ser uma fonte de conhecimento adicional que você não precisa dentro. Uma parceria. Exato. Uma parceria importante. Tá. Porque eu preciso ir para um rápido intervalo e daqui a pouco a gente volta. Até já.